Tá vendo o peixe ali? Tá vendo? Olha ali. Tá vendo? Mesma cor. Igualzinho. E outro ali também. É. Tá vendo? E olha que tem mais que você não tá vendo, viu? Ali tem uma... Tá vendo? Tá bem camuflado aí. Deixa a areia em cima. Tá vendo? Fantástico. Vamos pra... Olha isso, gente. Olha esse moço com lá na rua. Ah, é. Mas um dragão, olha o tamanho. Não aparece na porta. Dragão da água, né? Não. Eu já vi um filme.